Estamos em Bruxelas, na Bélgica, e este monumento se chama Atomium. Ele representa um átomo de cristal de ferro e foi construído em 1958 com 102 metros de altura. Aqui temos o acesso ao Parque de Lekken, que é o maior parque de Bruxelas, com 1,5 km². You can hold on to that easy feeling, or you can let it go. You can let it go. Taking turns, not a lesson learned. Who'd imagined I would crash and burn? But you got me there, so I'm declaring a silent war. Esta é a igreja de Nossa Senhora de Lekken, construída em memória da rainha Louise Marie. Was it always meant to be a dream? No insight. In the middle of the night, you see me fighting, hopelessly sure of how I feel. The broken never heal. In the middle of the night, you see me. Estamos na Grote Market, a praça central de Bruxelas. Se você está gostando deste vídeo, se inscreva no nosso canal, ative o sininho e receba todas as notificações dos novos vídeos, e isso nos ajudará. Olha essa cafeteria aqui na Bélgica. Olha. Chocolate belga, maravilhoso. Este é o prédio da prefeitura, a joia arquitetônica mais importante da cidade, que foi construída em 1459 e com sua torre de 96 metros tem no topo a estátua de São Miguel.
Estamos na Praça Central de Bruxelas. Veja o requinte arquitetônico de toda a praça, em volta dela toda. É muito bonito. A Casa do Rei foi construída em 1536. Foi residência dos monarcas reinantes e hoje é o museu da cidade. Nós estamos em frente à Loy House, do inventor belga do praliné, de 1857. Você quer conhecer uma cervejaria famosa em Bruxelas? Então vem para cá, da Delirium. Veja uma salva de cervejas, todos os tipos. Nós estamos em um ponto turístico muito disputado aqui em Bruxelas, que é o Manequim Pis, que nada mais é do que essa estátua de bronze de 50 centímetros, de um menininho fazendo xixi. Ela normalmente fica, ele fica sem roupinha, mas dependendo da ocasião, eles vestem ele, colocam uma roupa nele como ele está hoje vestido. E essa é uma réplica, porque eles já tentaram roubá-la algumas vezes, então o original se encontra guardado em um museu. Uma das coisas mais tradicionais aqui que a gente vê em todos os lugares são esses maravilhosos loucos. Olha isso! Que apetitosos! Nós estamos na Galeria Royales. Ela foi criada no ano de 1847 e foi uma das primeiras da Europa. O grande destaque dela é a cúpula de cristal e também foi onde surgiu o conceito de shopping.
of it with a quarter. Do sado here. Alabama left and we there in country roads. Take me home to the place. Swinger and Fremini, Virginia. Hey, mama, take me home down a country road. Side square through in the middle and I gotta get four. You meet the heads, make a right-hand star once around. Side star left in the middle, go one full turn to the corner, girl, and then touch a quarter. Scoot back, oh boy. Scoot back, oh girl. Swing the corner, bravo day. To West Virginia, oh mountain mama. Take me home down a country road. Side couples promenade to go halfway around and then walk into the middle square, three count down four. Forehand and man win a when they get there, you know go right or left through. You pass through tree by touch a quarter, scoot back, come out and swing and you promenade to West Virginia. Hey mountain mama, take me